encher o saquinho. Ô Goku, adivinha quem acordou cheio de energia? Aí sim, doido, é você? Alguma cerca elétrica, porque eu tô só o pó. Ó, o doido. Bora brincar de lutinha, doido, pra animar? Caçar o que fazer? Como é a vida? A gente nasce, cresce, trabalha muito, rejeita ligação de São Paulo e morre. Verdade. Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado fico só de boa, doido. Só dormindo, jogando videogame e comendo. É, preguiçoso. Controlando a minha maluquez, né? Doido. Valeu, Dona Joca, eu vou ali, valeu. Não, meu filho, espera a comida. Não, Dona Joca, deixa pra próxima. Espera, menino, já tá quase pronta. Ô, mulher, desde bestagem, o homem não quer não. Para de ficar oferecendo a comida assim. Que isso, véi? Que isso, o quê? A comida é minha. Pensando bem, acho que eu vou almoçar, viu, Dona Joca? Tá bom, meu filho, fica mesmo. Aí, que bosta. Ô, maninha, me empresta uma grana aí que eu tô igual pneu. Igual pneu? Como assim, garçom? Quanto mais eu trabalho, mais lixo eu fico. Foi nem reclamar, senão piora. Meu limão, meu limoeiro, meu pezinho de jacarandá. Uma vez te endolelê. Parou em mim que eu não sei cantar. Ô, véia. Oi, meu véi. Te amo com toda a minha barriga. Oxe, meu véi, com a barriga? É, eu ia dizer coração, mas a minha barriga é maior. E é você que me dá comida? Dica pra você que quer ter uma barriga sequinha. É, vamos lá. Pra você que quer ter a barriga sequinha, quando sair do banheiro, pegue uma toalha e enxugue bem a barriga. Garantia de sucesso.